52 de fêmur. 52,7, tá? Intestino grosso. Fêmur não, cerebelo, perdão. Cerebelo. Intestino grosso, 14,1. Cerebelo, 52,7. Intestino grosso, 14,1. Bicuretal. Circunferência cefálica 334. Abdominal 324. Percentil 45. Medicina. Barriguinha. Estômago. Coxa. Braço. 71 do fêmur. 2,950. Percentil 50. É o peso, doutor? 2,950. Dá pra saber mais ou menos o tamanho? 71 vai dar 48 centímetros, né? Isso. 48, mais ou menos. Estimativa, né? Tanto Uhum. peso quanto tamanho são estimados, Sim. né? Certinho. Cerebral médio 1,23, 0,70. Umbilical 0,71, 0,51. Bem oxigenado. Passando sangue direitinho para sempre, para sempre não. Duto venoso. 038, 034. Chegada do sangue oxigenado no coraçãozinho, sem sinal de insuficiência cardíaca. Tá muito bem. Graças a Deus.
certinho. Coração, pulmão, estômago e fígado. Quase 3 quilos. Muito bem. O bumbum tá aqui, o pezinho, o senhor falou que tá cá? Aqui, ó. Ficando aqui. Olha lá o bichinho. Parece que vai nascer muito bonitinho. Ó, abriu a boquinha. Aí, Matheus Henrique. Muito bom. Graças a Deus.